Não gosto, eu tento convencê-los. Eu não fico com raiva porque as pessoas não gostam de mim, não. Cara, ninguém é obrigado a gostar de mim. Se o cara não gosta, eu não gosto, paciência. Você é muito amigo do Brau, né? Ah, gosto do Brau. Gosto oh, daquele cara mal encarado. <laughs> Ele é mal encarado? Porra. Ele é bravo. Muito? Mas sabe que a minha relação com o Brau é a seguinte: eu, no tempo do, do. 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 Oh, meu Deus do céu. Eu vou te ajudar, me fala um ano. Ah, isso. o Taíde, Elo nos anos 80 e poucos, sabe? Final e 88, anos 80, 89, sim. 90. Eles faziam muitas coisas conosco do PT na periferia, sabe? Ah, ele que chegou em você ou você que chegou nele? Não, eles participavam das coisas, dos atos, convidados pelo PT, convidados pelos deputados do PT. Aí a minha relação com o Mano Bravo ficou forte o seguinte, cara. O dia que a mãe dele morreu. O primeiro telefonema que ele recebeu, dando os pésmos para ele, foi o meu. Eu vi ele falando isso. Porque jogo. a mãe dele era petista. Tá? A mãe dele gostava do PT. Então, quando eu fiquei sabendo que ela morreu, eu falei: é, Sabe, porque não, não, não é fácil você confortar uma pessoa quando morre alguém. Não é só mãe? É muito difícil, né? porque não tem. Sabe? Então, ele, ele, ele ficou muito agradecido. E quando a Marisa morreu, ele também me ligou. Eu gosto dele, eu gosto dele como homem, como ser humano, sabe? Um cara como ele fazer o sucesso que ele fez, sabe, no tempo que. O cara fez, hein? Cara Não, cara ele fez tem história. Tem uma história, sabe? Ninguém, ninguém, ninguém. Ninguém vira ícone como ele virou, sabe, sem ter o apoio da Rede Globo de televisão, sem ter o apoio, sem ter patrocínio de nada, sem ter... Sabe? Ninguém vira se não tiver muita, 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 muita competência, se não tiver muita cabeça boa e se não tiver um homem lá em cima dando a mãozinha. Guiano. Eu, ele. Ele é nosso ídolo, Master. Cara, é que... uma vez eu fui fazer um comício com o Mano Bravo em Belo Horizonte. Porra, o povo tinha descido do morro, sabe? Tinha descido todo mundo do morro para fazer um comício. Eu cheguei lá às nove horas da noite. Cheguei no noite, cheguei lá, sabe, cadê o Mano Brau? Ah, o Mano Brau tá lá na. numa van. Ele tá lá com a, com a moça lá na van. Aí eu cheguei lá e falei, ô oh, mano, é o seguinte, ó. Eu tô sabendo que o pessoal aí tá muito nervoso. Já vi um, um, um policial ferido, já vi não sei das contas. Vamos começar isso pra gente acabar logo. Ele falou, ô oh, mano, deixa, deixa os mano gastar energia. Deixa os manos gastar um pouco de dinheiro, depois nós vamos lá. Aí passou uns 15, 20 minutos. Aí ele foi. Nós vamos lá. E como se encarou aquele. Mas deixa não. eu contar só essa. Aí conta meu lá. amor. Aí nós chegamos lá, oh, chegamos lá, aquele povo mal encarado, bicho, que, sabe, nunca. Aquele povo que não gostava, não gosta de política. Chega eu, o Mano Brau, o patrão Zanania e uma candidata. Aí o, o Mano falou: oh, Lula, aqui é o seguinte, só fala você, porra. Não vamos colocar mais ninguém pra falar. Aí o Mano chegou e apresentou, mano, é o seguinte, eu ah, estou com um companheiro aqui, a gente não gosta de política, mas a gente tem que escolher, sabe, quem vai representar a gente, e, e eu tenho um lado, então eu queria dizer aqui que está o Lula aqui, meu companheiro, que vai ser o nosso candidato a presidente e ele vai falar com você, Porra, aquele povo assim, hum. tudo, eu falei, vou me comer vivo aqui. Um pau. Eu fiz o discurso mais rápido da minha vida. Assim, um discurso em cinco minutos. Foi rápido, hein? Rápido, pô. Aquele povo tava me encarando, assim. Você lembra o que você falou? Aí. Não, eu lembro que eu falei uma história. Eu falei, eu sei que vocês não gostam de política. Comecei assim. Eu sei que vocês não gostam de política. Aliás, eu sei que vocês não estão gostando do que eu estou falando. Agora, isso aqui vai terminar. Vocês vão votar para cada de vocês. A vida segue. Vai ter eleição. Vai ter eleito deputado, vai ser eleito governador, senador. E vocês têm que pensar o que, é que vocês querem da vida. Vocês querem continuar do jeito que vocês estão, não adianta ficar mal-humorado e mal encarado. É preciso que vocês tomem atitude para mudar. E o voto de vocês pode mudar. Eu dei um, uma certa lição de moral. Não adianta ficar de cara feia e, e não ter atitude. Eu sei que foi legal. A galera gostou? Ah, gostou. Aí o mano foi cantar, tinha uma música que ele falava, vai, toma, o povo da merda, eu falei, mas o povo da cidade não ia, cara, era só o povo do morro, um o um, um cara mais próximo do PT estava a 3km de distância com uma bandeirinha assim, de, dedo, de <laughs> negócio, já tinha jogado lata de cerveja, bolinha de gude, sabe? Ah, mas então, a minha, a, minha, a minha admiração pelo humano, meu respeito é muito grande. A mulher dele é extraordinária, sabe? E assim, sabe, ele de vez em quando faz críticas duras ao PT. Dura? E tamo aí, mano. Como você você... Lá, é, né? porque como você carou aquele discurso dele em 2018, quando ele falou que. Ele falou assim, meio que a gente perdeu pra gente mesmo, tem que é voltar isso. pra base. Ele você concorda? Certo. Ele tava certo. Porque uh, eu, eu fiz um discurso num congresso do PT há três anos atrás, dizendo que o PT seguinte, a única coisa que a gente não pode esquecer é a razão pela qual a gente criou esse partido. Nós criamos esse partido para que o povo tivesse vez e voz, para que o povo passasse a ser sujeito da história e não fosse eternamente coadjuvante da história. Então, nós não podemos sair da periferia, nós temos que conversar com o povo onde ele está, vai na porta de banco, na porta de fábrica, vai nos bairros. Sabe? Conversar com o povo. O povo tem que ter um espaço para te travasar. Até quando o povo te vai, você tem que entender porque que ele está te vaiando. Porque o cara que vai é o cara que aplaude.